Fala aí pessoal, tudo bom? Estou com mais um vídeo aqui, né? Vídeo todo dia, só vai. Vamos aqui. Vamos ver aqui. Tem ninguém ali. Vamos ver aqui. Matou o que tava ali. Só plantar aqui agora. Ixi. Vai ali embaixo. Vamos ver aqui, ó. Aqui pode ter alguém. Pera aí. Aqui, ó. Falei. E o outro. Pronto. Pegou o volume aqui. Aí. Olha aqui, ó. Estamos aqui, só vai. Então vamos lá. E aí, quando... Pera aí, baixar um pouco aqui, tá muito alto. Quando chegar a 20 inscritos, eu vou abrir 5 caixas, beleza? Então só vai. Tá, pega, dá uma lagada aqui. Mostro. Ó, pera aí, ó. Pronto. Só vai. 4/0. Aí. Então vamos. 20 inscritos, 5 caixas. Só vai. Nossa. Ai. Pé no pé. Então, só já. Vamos aqui na... É só esperar aqui, ó. Espera, vou ficar aqui, ó. Desse lado. Sem, né? Vocês viram quando eu matei ele, fiquei com 100. Agora aqui. Só vai. Só manda uma flecha ali. Ó, aqui, ó. Nossa, tudo errado. Romano, banho. Vou com bomba aqui, ó. Ali. Tem ninguém ali. Vem aqui. Tem ninguém ali, nem aqui. Putz, que pariu. Ai, caramba. Que merda. Só vai. 6/1. Eu acho que eu vou aqui, eu vou passar aqui. Vamos lá. Vou marcar aqui A. Vamos ver aqui. Nossa, mano, bem no pé. Ó, só esperar matar. Aí aqui, ó. Vai ver se tem um ali, ó. É só... Pronto. Só vai. Eu vou colocar uma música aí pra vocês, porque, tipo, eu tenho que ficar concentrado aqui, pá. Só vai.
tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Tô se rasgando, se perde, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um. Empina a bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, mas empina a bundinha na garupa DR1. Prosperidade, ó os donos da cidade, motorizado na pista com as minas de qualidade. É novidade, sempre ela me vê de carreta, coração de dona banda bate igual cara preta. H3 é a lupa, boto até 3 na garupa, aumento a tua inveja, mas faço isso sem culpa. Desculpa aí, se eu destaquei no bagulho e ficou no acostamento, você parou e eu fui. Passei direto. Hoje o mundo é dos espertos, posso ser o cara errado seguindo o caminho certo. Cavalos e cilindradas, me diz aí quem não quer. O ronco desse motor é o cupido pras mulher. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Tô se rasgando, se perde, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, descongela o coração, vai se sentir bandida no carona do opalão. Hoje tu tá comigo e dela eu sou fã, vai se sentir a top no banco da caravana. É desse jeito que nós vai, no planos importado e na Samambos Maverick. Longe dos capas de pistola, só whisky e dona chique. Quebrada não é só treta, nos quadradão forma o bonde. Liga o som das carretas que os firma das antigas até hoje altos rachar de chevette. Quando o tempo embaça faz afogar dos pivete. Ó nós aqui, Diário 22 embelezando os carros antigos, opalão e caravan. Aqui é moda de bandido, meu som estrala na city. Um rap sempre é de lei, perifa tem um lado bom, posso falar que eu sei. Aumenta e bop, vai lá, aproveita e fala de nós. Enquanto o som voa alto, os invejinhas se dói. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Tô se rasgando, se perde, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um. Empina a bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, mas empina a bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, descongela o coração, vai se sentir bandida no carona do opalão. Hoje tu tá comigo e dela eu sou fã, vai se sentir a top no banco da caravana. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. As melhores músicas, só aqui no palcomp3.com/DJ Mixer. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce, pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Tô se rasgando, se perde, a união faz a força e
bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, mas empina a bundinha na garupa DR1. Prosperidade, ó os donos da cidade, motorizado na pista com as minas de qualidade. E novidade, sempre ela me vê de carreta, coração de dona banda bate igual cara preta. H3 é a lupa, boto até 3 na garupa, aumento a tua inveja, mas faço isso sem culpa. Desculpa aí, se eu destaquei no bagulho e ficou no acostamento, você parou e eu fui. Passei direto. Hoje o mundo é dos espertos, posso ser o cara errado seguindo o caminho certo. Cavalos e cilindradas, me diz aí quem não quer. O ronco desse motor é o cupido pras mulheres. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Não se rasgando, se inveja, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, descongela o coração. Vai se sentir bandida no carona do opalão. Hoje tu tá comigo e dela eu sou fã. Vai se sentir a top no banco da caravana. E é desse jeito que nós vai, no planos importado e na Samambos Maverick. Longe dos capas de pistola, só whisky e dona chique. Quebrada não é só treta, nos quadradão forma o bonde. Liga o som das carretas que os firma das antigas até hoje altos rachar de chevette. Quando o tempo embaça faz afogar dos pivete. Ó nós aqui, Diário 22 embelezando os carros antigos, opalão e caravana. Aqui é moda de bandido, meu som estrala na city. Um rap sempre é de lei, perifa tem um lado bom. Posso falar que eu sei, aumenta e bop, vai lá, aproveita e fala de nós. Enquanto o som voa alto, os invejinhas se dói. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Não se rasgando, se inveja, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, empina a bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, mas empina a bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, descongela o coração. Vai se sentir bandida no carona do opalão. Hoje tu tá comigo e dela eu sou fã. Vai se sentir a top no banco da caravana. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. As melhores músicas, só aqui no palcomp3.com/DJ Mixer. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, faz mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Não se rasgando, se inveja, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, empina a bundinha na garupa DR1. Hoje tu tá comigo, eu não sou qualquer um, mas empina a bundinha na garupa DR1. Prosperidade, ó os donos da cidade, motorizado na
na pista com as minas de qualidade. É novidade. Sempre ela me vê de carreta. Coração de dona, banda bate igual cara preta. H3 é a lupa, boto até 3 na garupa. Aumento a tua inveja, mas faço isso sem culpa. Desculpa aí, se eu destaquei no bagulho e ficou no acostamento, você parou e eu fui. Passei direto. Hoje o mundo é dos espertos, posso ser o cara errado seguindo o caminho certo. Cavalos e cilindradas, me diz aí quem não quer. O ronco desse motor é o cupido pras mulheres. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Tô se rasgando os inveja, a união faz a força e essa é minha estratégia. Hoje tu tá comigo, descongela o coração. Vai se sentir bandida no carona do apalão. Hoje tu tá comigo e dela eu sou fã. Vai se sentir a top no banco da caravana. É desse jeito que nós vai, no planos importado e na Samambos Maverick. Longe dos capas de pistola, só whisky e dona chique. Quebrada não é só treta, nos quadradão forma o bonde. Liga o som das carretas que os firma das antigas. Até hoje altos rachar de chevette. Quando o tempo embaça faz a fuga dos pivete. Ó nós aqui, Diário 22 embelezando os carros antigos. Opalão e caravana, aqui é moda de bandido. Meu som estrala na city, um rap sempre é de lei. Perifa tem um lado bom, posso falar que eu sei. Aumenta e bop, vai lá, aproveita e fala de nós. Enquanto o som voa alto, os invejinhas se dói. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Eu tô cheio de money, pras mina eu tô doce. Pros flash eu faço pose, dá o zoom no close. Vira-lata, gravizão batendo, eu tô maltratando a lata. Eu tô cheio do ouro igual o baú dos pirata. Tô se rasgando os